fiel pelicano, milagre supremo de amor, Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a ti toda glória e eterno. Aproximaram-se os chefes do reino
encontraram-me a mim orando e fazendo preces a Deus. Foram ter com o rei e falaram a propósito do decreto. Ó rei, acaso não assinasse um decreto segundo o qual toda pessoa que nos próximos 30 dias dirige oração a qualquer divindade ou homem que não seja tu, ó rei, seria atirado na cova dos leões? O rei respondeu: o que dizeis é verdade, como manda a lei dos medos e persas, e que não se pode violar. Então eles disseram perante o rei: Daniel, um dos cativos de Judá, não fez caso de ti, ó rei, nem do decreto que assinaste, mas três vezes por dia ele faz suas preces e orações. Ao ouvir isso, o rei ficou muito desapontado e tomou a resolução de salvar Daniel, empenhando-se em libertá-lo antes do pôr do sol. Mas aqueles homens estaram com o rei e disseram: não te esqueças, ó rei, de que é lei dos medos e persas que não se pode mudar nenhum decreto que o rei tenha promulgado. Então o rei deu ordem para buscar Daniel e lançá-lo na cova dos leões. E disse a ele: o teu Deus, a quem prestas culto com perseverança, haverá de salvar-te. Trouxeram uma pedra e colocaram-na sobre a boca da cova, que o rei marcou com seu anel e dos grandes da corte, para que nada se tentasse contra Daniel. O rei retirou-se para o palácio e foi dormir sem cear, e não quis que lhe trouxessem comida. Além disso, não conseguiu conciliar o sono. Ao raiar do dia, levantou-se o rei e foi apressadamente à cova dos leões. Aproximando-se da cova, chamou por Daniel com voz aflita e disse: Daniel, servo do Deus vivo, teu Deus, a quem prestas culto com perseverança, pode salvar-te dos leões? E Daniel respondeu ao rei: ó rei, vive para sempre. O meu Deus enviou o seu anjo e fechou a boca dos leões, e os leões não me fizeram mal, porque na presença dele foi provada a minha inocência. Tampouco pratiquei qualquer crime contra ti, ó rei. Com isso, alegrou-se grandemente o rei e mandou tirar Daniel da cova. Quando o retiraram, nenhuma lesão mostrava ele, porque acreditara em seu Deus. O rei mandou vir os homens que acusaram Daniel e o fez lançar na cova dos leões, juntamente com seus filhos e suas mulheres. Esses não tinham chegado ao fundo da cova e já os leões caíam sobre eles, esmagando-lhes os ossos. Então o rei Dario escreveu a todos os povos, nações e línguas que habitavam a terra: que vossa paz se multiplique. Está decretado por mim que em todo o território do meu império todos respeitem e temam o Deus de Daniel. Ele é o Deus vivo que permanece para sempre. Seu reino não será destruído e seu poder durará eternamente. Ele é o libertador e o salvador, que opera sinais e maravilhas no céu e na terra. Foi ele quem salvou Daniel das garras dos leões. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A resposta do salmo será: louvai-o e exaltai-o pelos séculos e sem fim, todos. Louvai-o e exaltai-o pelos séculos e sem fim. Orvai-os e garoas, bendizei o Senhor. Geada e frio, bendizei o Senhor. Gelos e neves, bendizei o Senhor, todos. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Noites e dias, bendizei o Senhor. Luzes e trevas, bendizei o Senhor, todos. Louvai e exaltai-o pelos séculos sem fim. Raios e nuvens, bendizei o Senhor. E
Quando virdes Jerusalém cercada de exércitos, ficai sabendo que a sua destruição está próxima. Então, os que estiverem na Judeia, devem fugir para as montanhas. Os que estiverem no meio da cidade, devem afastar-se. Os que estiverem no campo, não entrem na cidade. Para que se cumpra tudo o que dizem as Escrituras. Infelizes as mulheres grávidas e daquelas que estiverem amamentando naqueles dias, pois haverá uma grande calamidade na terra e ira contra este povo. Serão mortos pela espada e levados presos para todas as nações, e Jerusalém será pisada pelos infiéis até que o tempo dos pagãos se complete. Haverá sinais no sol, na lua e nas estrelas. Na terra as nações ficarão angustiadas com o pavor do barulho do mar e das ondas. Os homens vão desmaiar com medo só em pensar no que vai acontecer ao mundo, porque as forças do céu serão abaladas. Então eles verão o filho do homem vindo numa nuvem com grande poder e glória. Quando estas coisas começarem a acontecer, levantai-vos e erguei a cabeça, porque a vossa libertação está próxima. Palavra da salvação. Glória a Deus. Estamos no final dos tempos. As leituras desses últimos dias, desses últimos domingos, nos ajudam a pensar nas festas que se aproximam, ou no tempo que se inaugura no próximo domingo, que é o tempo da Advento. Há de venir aquele que há de vir, no caso de Jesus Cristo, que veio a primeira vez na pobreza de Belém, na gruta de Belém, e que agora está com grande poder e glória. Todos aqueles que lhe forem fiéis, estes verão a salvação que vem de Deus. Todos aqueles que, como Daniel, viverem para Deus e por Deus, estes serão livres das garras dos leões. Estes serão livres daquele dia que terrivelmente consumirá e destruirá tudo e todos. Após a leitura de ontem, o Evangelho, Jesus nos dizia que de tudo o que nós estávamos vendo, não ficará pedra sobre pedra. Jesus estava vaticinando sobre a grande obra de arte que a humanidade já viu, a beleza do templo de Jerusalém. E que hoje Jesus está dizendo, continuando esse discurso, que tudo isso vai ser destruído. E é preciso que nós estejamos preparados para os dias que estão próximos, que estão chegando. É preciso que cada um de nós arrume a sua bagagem, porque na hora em que menos pensa, pode chegar esse dia. Se ontem Jesus dizia que aqueles que estiverem no campo, não saiam do campo. Quem estiver na água, permaneça na água. E quem estiver dentro de casa, permaneça na sua casa. Hoje Jesus está dizendo que aqueles que estiverem na cidade devem se afastar, para nos fazer lembrar aquilo que aconteceu com Sodoma e Gomorra, quando Ló foi obrigado a sair da cidade. O que é que isso significa? Como também aconteceu com Noé, quando Deus pediu que Noé fizesse a barca. Como aconteceu com Nínive, que ia ser destruído e que era preciso que alguém fosse anunciar o Evangelho. Como aconteceu também com várias outras realidades que acontecem na Sagrada Escritura. É preciso que nós não nos misturemos, nós não nos devemos acostumar nunca com a maldade dos homens. É preciso que nós fujamos da terrível contaminação daqueles que podem não somente deturpar o ambiente em que nós estamos, em que nós vivemos, mas sujam o ambiente, a água, a comida, e fazem provocam todo o desastre sobre nós. Então Jesus está nos dizendo que é preciso que nós saiamos, deixemos de partilhar, de participar dos planos macabros, sejamos como Daniel, que não se deixou dominar. Na primeira leitura nós acabamos de ouvir, três vezes Daniel prestava durante o dia a rezar. Significa que rezava às 6 horas da manhã ao acordar,
Significa que a meio-dia rezava, significa que às 18 horas ele rezava, três vezes. Antes de ir para a cama, ele rezava. Ao sair da cama, agradecia. Obrigado, meu Deus, por tudo o que aconteceu comigo, por essa noite maravilhosa que o Senhor me concedeu. E agora, nas vossas mãos, eu coloco o dia que está iniciando. E meio-dia, obrigado pelo dia que passou, pelo que eu já vivi e pelo que vou viver no final da tarde. E à noite, a gente faz uma revisão de vida, como cada um de nós está aqui nesta hora, para dizer muito obrigado por tudo o que eu vivi. O dia chegou ao fim, silêncio, a noite desceu, boa noite, paz em Deus. Estamos pedindo, e nós ouvimos no Evangelho, na primeira leitura, o rei Darim dizendo que a paz se multiplique em vocês. De hoje em diante seja decretado que o Deus de Daniel é o Deus verdadeiro, é um Deus que salva, é o Deus que liberta e arranca os seus fiéis, os seus escolhidos, aqueles que o reconhecem dos dentes dos deuses. Daniel foi lançado na cova de Deus por uma coisa justa. Ele era fiel a Deus. A razão da condenação de Daniel é, de fato, o seu pertencer a Deus. É o seu fazer o bem, o seu promover a paz, promover a justiça, a tranquilidade, a serenidade. Eu passar por este mundo fazendo o bem. Ele interpretava os sonhos, ajudava os seus irmãos e irmãs que estavam como que entre a espada e a parede. Encontramos assim na Nabucodonosor, diante daquela visão que ele teve de uma estátua, ora a cabeça de ouro, o corpo, o tronco de bronze e depois as pernas de barro e ferro misturados. O que que significa isso? Daniel vai até ao rei Nabucodonosor e explica tintim por tintim o significado, o sentido daquela imagem que Nabucodonosor acabava de ter. E depois, então, a segunda visão, o rei Baltasar, que vai até ao templo, arranca todos os vasos sagrados e bebe neles com as suas mulheres, as chupirinas e todos os signatários do rei. De repente aparece uma mão escrevendo na parede: foste, os teus dias foram contados e Deus os pôs fim. Foste pesado e encontrado sem peso. O teu reino será destruído, dividido e entregue aos medos e aos persas. E hoje o rei Dario, ciente daquilo que de fato os reis anteriores tiveram e fracassaram, o rei Dario teme a Deus. Olhe como o rei Dario quis salvar Daniel. Quando Daniel é acusado injustamente, chama Daniel, joga Daniel na cova de leões, coloca uma pedra na entrada e sela para que nada aconteça de errado. Entretanto, antes de lançar na cova, diz: Daniel, Deus a quem tu serves, ele te livrará. Enquanto Daniel vai na cova dos leões, o rei fica sem comer. Não ceou, não quis tomar alimento e ficou dentro de si rezando pelo Daniel, pela salvação de Daniel, pela fidelidade de Daniel. E Daniel lá na cova de leões, triturado quase, mas os leões chegam nem se aproximam dele, porque Deus proverá a sua misericórdia não faltará. Os homens e as mulheres que têm fé podem passar mal, podem enfrentar dificuldades, mas não será o fim. E Deus pode tardar, mas ele chega, ele não fala. Deus, o nosso Deus, é um Deus presente na história e na vida de cada um de nós, na vida da nossa família, na vida do nosso lar, na vida da nossa casa, nos nossos relacionamentos. Quando nós nos relacionamos na graça de Deus e em Deus, quando nós rezamos juntos, milagre acontece. Porque não há nada que nos impeça, que possa impedir que a força e o poder de Deus reaja e haja na nossa vida.
os dentes dos leões ficaram sarados. Daniel se tornou amigo dos leões, passeava com toda a tranquilidade. A noite inteira, o rei rezando e Daniel fazendo as pazes, pacificando inclusive os animais ferozes. É tão bom, por causa da justiça dele, por causa da fidelidade dele, por causa da esperança dele, por causa da fé e da confiança em Deus, os leões não lhe fizeram nada. Isso aqui, meus irmãos e minhas irmãs, muito mais tarde vai refletir na pessoa de Jesus. E vamos levar às prisões. Se vocês beberem veneno, não nos fará mal, né? Nenhum. As crianças vão colocar a sua mão na toca, já o profeta Isaías havia falado. O urso e os cabritos passarão juntos as suas crias, porque está vindo o rei pacificador, o rei que reconcilia tudo, o rei que vinda de novo, o rei que junto, que faz o céu baixar e a terra subir. Quando amanhece, o rei precipitadamente vai até a cova e aí chama Daniel, o Deus a quem tu serves, o Deus da tua devoção, pode livrar-te dos leões? A certeza. E Daniel diz: sim, viva o meu Deus, viva o meu Senhor, porque nada me fizeram mal. Os leões não puderam fazer nada contra mim, porque se Deus é por nós, quem será contra nós? E o rei então vaticina aquilo que tinha que vaticinar, profetiza e decreta que de hoje em diante somente o Deus de Abraão seria louvado. O Deus de Abraão, o Deus de Isaac, o Deus de Jacó, o Deus revelado, o Deus que Daniel professa, o Deus em quem se alicerça a devoção, a adoração, a fé, a esperança e a confiança de Daniel. Esse Deus que nos reúne aqui, esse Deus e na sua aliança, na sua comunhão, que nós nos encontramos. Por isso, meus irmãos e minhas irmãs, como Daniel foi livre dos dentes de Deus, pela sua fé, você também será livre, liberto de todas as ciladas, de todos os conflitos, de todos os problemas. Não há nenhum problema que lhe fará frente, porque Deus está do seu lado e Ele sempre estará com você ao lado de Daniel. Assim como ele foi vencedor, também você será vencedor. Também você será vencedor. Crie, busque, lute, corra, confie, espere em Deus, porque tudo é possível para aqueles homens e aquelas mulheres que têm fé. Vamos nesse momento, vou pedir para o casal que está fazendo 18 anos, tem 18 anos de vida matrimonial, no dia 2 de novembro, e que queira renovar o seu compromisso matrimonial, dando-se a aliança, uma nova aliança, porque cada dia que passa, o casal deve renovar os seus um ao outro. Então, por favor, o casal pode vir aqui. Vamos todos nos levantar, nos colocar em pé. O nosso auxílio está no nome do Senhor, que fez o céu e a terra. E o Senhor Deus Todo-Poderoso, que nos uniu no sacramento do matrimônio, digne-se olhar para nós, como a dissesse de vós, e abençoar essas alianças e de entregar novamente o ouro, como sinal do vosso amor, da vossa fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Recebo essa aliança novamente em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai.
Deus confirme novamente, que Deus confirme novamente esse vosso propósito de nos unir inseparavelmente na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na pobreza e na riqueza, até que a morte nos separe. E que no céu, por intercessão da Sagrada Família, Deus nos abençoe, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Deus nos guarde. Vamos agora fazer a nossa oração para a comunidade, por este casal que renova o seu sim pelos seus 18 anos de vida matrimonial. O motivo de fazer festa, tudo é vida, a vida é festa. Cada dia que passa é festa. Era tão bom se os casais todos os dias fizessem a festa, não é verdade? Todos os dias, é fazer festa. Então vamos pedir por intercessão da Sagrada Família, por este casal e por todos os casais que estão aqui e por aqueles que um dia sonham casar, para que, a exemplo desse casal, eles sigam exatamente as pegadas e cada dia que passa possam já ir detectando quem é, procurando quem pode ser aquele com quem eu vou viver 10 anos, 5 anos, 15 anos, 18 anos, 20 anos, 25, 30, 40, 50, 60 e 65 anos. E quem sabe, 75 anos de vida matrimonial. Tudo é possível para aqueles que confiam em Deus. Então, a cada intenção, nós vamos responder: Senhor, escutai a nossa prece. Confirmai, Senhor, na fé, a Igreja, seus ministros, leigos e leigas, pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Protegei a sociedade da violência e livrai o jovem das drogas. Pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Fortalecei as famílias na vivência dos valores cristãos. Pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Ensinai-nos a superar todo o preconceito e ser homens e mulheres de comunicação honesta e construtiva. Pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Ajudai-nos a construir um mundo novo, sem ódio, nem maldade, pedimos. Senhor, escutai a nossa prece. Dízimo significa gratidão. Dízimo significa reconhecimento de que eu sou pertença de Deus, sou propriedade de Deus. Tudo que eu tenho e sou, eu recebi de Deus. E por isso, em sinal de agradecimento, eu retribuo um pouquinho daquilo que ele tem. Receber, Senhor, isso, essa pequena quantia que eu dado, é sinal de um gesto de agradecimento, de gratidão. Recebemos então a oração do dizimista, que inclui as nossas preces. Diante do vosso altar, Senhor, oferto meu dízimo, é meu gesto de agradecimento pelas graças e bênçãos recebidas. Não é esmola, não é o resto, e nem o que me sobra, pois não sois mendigo. É meu gesto de gratidão, porque se tenho, é porque me deste. Aceita, Senhor, o meu dízimo, como aceitaste a oferta de Abel. Afastai de mim o espírito de Caim, e concedei-me a graça de ser justo. Amém. As crianças também vão fazer a sua oferenda do dízimo. Tem poucas crianças na minha igreja. Então, não sei se você tem que fazer a oração aqui. Não falei. Quer fazer? Então, vamos cantando, fazendo a oração, ou fazendo a nossa oferenda do dízimo, cantando. Quando vinha
para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Atribuímos esses homens que nos mandaste consagrar em vossa honra e para que eles nos tragam, nos tornem agradáveis aos vossos olhos, dá-nos guardar sempre os vossos mandamentos. Por nosso Senhor Jesus Cristo e vosso Filho, que é Deus convosco, é um milagre do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Subindo ao alto. O nosso coração está em Deus. Damos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. É verdade, justo e necessário, é nosso dever e salvação. Damos graças sempre em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus e Deus, Todo-Poderoso, por Cristo nosso Senhor. Ele é a nossa palavra, viva pela palavra que criaste, é o nosso Santo Redentor, verdadeiro homem concedido no Espírito Santo e nascido da Virgem Maria. Ele é para cumprir a vossa vontade no mundo com o sangue do Senhor, com os braços na hora da sua paixão, a fim de vencer a morte e manifestar a ressurreição. E aí, os anjos servem a vossa grandeza e os santos proclamam a vossa glória. Concedemos também a nós, os oficiais de seu convosco, cantando a vossa voz. Concedei-nos o convívio dos eleitos.
Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a voz dos Pai Poderoso, na unidade do Espírito Santo, por todo o mundo e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Com fé e confiança, dizemos, Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males e guarda-nos hoje a nossa paz. Ajudados com a vossa misericórdia, sejamos servidos de pecado e de preocupação, enquanto, na esperança, aguardamos a vida de Cristo, nosso Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, deixe-vos a paz, dou-vos a minha paz, não deis aos vossos pecados. Mas a fé é a vossa igreja, dá-lhe, Senhorzinho, o vosso desejo, a paz e a unidade. Vossos a Deus, no Pai, no Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos unido. O bem de Deus, que tirais os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, tem piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais os pecados do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para ser o Senhor. Eis o poder de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de entrar em tua morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Cristo Sacramento. Graças e louvores se dêem em todo momento ao Santíssimo e Cristo Sacramento. Graças e louvores se deem a todo momento ao Santíssimo e Cristo Sacramento. Que possamos preparar o nosso coração para receber Jesus sacramentado. E confiante e firme, vamos recebê-lo. Bye.
mundos. Fazei, Deus Todo-Poderoso, que nunca nos separe, nunca nos separemos de nós, quando nos concedeis a alegria de participar da vossa vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. A bênção do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Sempre que o Senhor nos livrará da boca dos leões, do nosso dia a dia, e de modo muito especial para os fantasmas desta noite, e que teremos um sono tranquilo, repousante, restaurador, para amanhã mais uma nova empreitada. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus.